momento que Elias lança sobre ele a capa. Amado, esse ato profético é um ato profético conhecido por toda Israel. O ato de se jogar a capa significava literalmente transferência de função. Te sinto aqui. A vida é mesmo assim. Tantas aflições eu tenho que enfrentar. Se vai valer a pena.